Olá Brasil, sejam todos bem-vindos, estamos iniciando mais uma edição do Jornal da TV SB Notícias. Obrigado pelo carinho, você que acompanha o Nilson Araújo aí na sua casa, no seu trabalho, você que está trabalhando aí remotamente. Olha, vamos lá, juntos nessa semana, é a semana do mês de junho, hoje dia 21 de junho, segunda-feira. A partir de agora você pode participar aqui junto comigo através do nosso WhatsApp, que é o 997-82-4426, tá bom? Quero agradecer o seu carinho a você que acompanha o nosso jornal, né? Divulga aí pelas redes sociais, com a família, com os amigos. É um carinho muito grande, né? As pessoas que encontram aqui o Nilson Araújo nas ruas sempre comentam. Isso aí é uma gratidão imensa, né? Que nós temos que ter com você que acompanha aqui o nosso jornalismo, tá bom? Prestação de serviço para você e aqui nós damos voz à população. Vão compartilhar aqui o nosso programa, se inscreva também aqui no nosso canal, clique aí no gostei e ative o sininho para que nós possamos alcançar o maior número de pessoas possíveis, isso? O maior número de pessoas possíveis aqui em todo o nosso canal, qualquer parte do Brasil, do mundo, do planeta. Olha, nós começamos aqui o nosso jornal de hoje falando de uma situação, né, do João Rodrigues de Oliveira Neto. Ele é agricultor aqui em Santa Bárbara do Oeste, ele tem 50 anos e ele é proprietário de um sítio, né, o sítio São Sebastião. É localizada ali próximo da represa Areia Branca, Santa Bárbara do Oeste, Monte Mor, né? O que ele fez? Ele registrou um boletim de ocorrência por crime ambiental. Isso mesmo, por crime ambiental. E sabe por quê? Porque ele perdeu praticamente tudo. Tudo. Todo o cultivo, né? Toda a produção, lavoura dele, devido a uma pulverização que ocorreu no dia 29 de maio. Dia 29 de maio. E no dia seguinte, o João Rodrigues, ele notou que a produção de lavoura dele, as folhas começaram a ficar secas. Ele disse que a aplicação do defensivo agrícola feita por um avião no sábado, dia 29, aí no dia seguinte toda a sua produção estava murcha. 27 mil metros de área de plantio. Ele disse que perdeu a roça de berinjela, tomate italiano, pepino, abobrinha, quiabo. Perdeu praticamente tudo, não sobrou nada. Prejuízo esse de quase 150 mil reais no valor bruto. Ele vai falar com a gente agora, é isso, Josué? Tá? Põe o áudio para nós. Olha aí o desabafo e o testemunho dessa situação que viveu e está vivendo, né? Com essa perda, todo esse trabalho aí na lavoura do seu João Rodrigues. Aqui era a plantação de maracujá que a gente tinha e o ano passado, nessa época, mais ou menos um pouco antes, foi feita a aplicação do produto aqui também e a gente perdeu a roça inteira, não conseguiu colher nada. Só que nessa ocasião aqui a gente não tinha como provar que era o veneno que deu o problema, entendeu? A gente questionou que era o veneno, falaram que não era e tal, então ficou assim. Agora, diferente dali, né, onde aconteceu o problema, que foi visto o avião fazendo a aplicação, foi registrado, foi filmado o avião passando, então está todo documentado o que aconteceu ali. Quantos mil pés você perdeu aqui? Mil pés de maracujá. Mil pés, né? É, mil pés de maracujá. E a minha produção de maracujá aqui é por volta de 30 quilos por planta, a minha produção aqui. Então é 30 mil quilos de maracujá no caso, né? Pois é um prejuízo em tanto, né? Essa pulverização que foi feita aí por esse avião que passou lá, precisa localizar qual é a empresa, né, que fez essa pulverização e, na realidade, deixou aí o seu João, né, o seu João no preju, né?
imaginou mil, só ali foram 1.000 pés de maracujá, sem falar da berinjela, né, que eu falei, do tomate italiano, do pepino, né? Agora, o inquérito será aberto para tentar aí ver as causas desse fato. Olha, na semana passada nós recebemos aqui uma denúncia sobre as vans, o novo transporte de passageiros, de cadeirantes aqui em Santa Bárbara do Oeste, que essas vans, elas não teriam mais autorização para entrar nos condomínios aqui da nossa cidade. Pois bem, nós fomos até o condomínio Joias de Santa Bárbara, onde nós pudemos constatar a situação, né? Na realidade, uma situação aí lamentável, né? Porque, olha aí, são informações desencontradas, como eu disse, que foram, inclusive, levadas, né, ao conhecimento público, de que as vans, elas não estavam conseguindo, não estavam entrando, não estavam sendo autorizadas a entrar nesses condomínios. Aí a Secretaria, a Coordenadoria de Transporte de Santa Bárbara do Oeste disse que estaria sim autorizada, que foi aí um mal entendido, foi um equívoco e tal. Só que o problema é o seguinte, né? Essas novas vans, a saída, o desembarque dos cadeirantes, antigamente era na parte de trás, né? E agora é na lateral. Tem lá o... Tá vendo só o... Coloca a imagem lá do estacionamento, por favor, Josué. Essa foto, isso. Tá vendo como que é lá a vaga para o deficiente, né? Para o cadeirante? A vaga, ela é nesse declínio, né? Na horizontal. Então, ela não é de 45 graus, né? Mas se o veículo chega, ele vai ter que entrar de ré, entra de ré, e aí abre a porta atrás e o cadeirante sai. Agora, do jeito que estão essas vagas, né? Do jeito que estão essas vagas, se a saída dos cadeirantes sendo na lateral, olha lá, tá vendo aquele carro branco lá? Como é que a van vai onde nós estamos lá? A van chega ali, vai abrir a lateral para o cadeirante sair. Como que ele vai sair, sendo que tem aquele veículo ao lado? Ah, mas tem que aumentar a vaga do deficiente, do cadeirante. Aí eu pergunto para você, quem chegou primeiro? A vaga que está lá ou foi a van, o transporte? Tem que adaptar novamente para a saída do lado de trás dessas vans, desse transporte aí, né? Vamos falar com o Edson, não é isso? Vamos lá, você que está sofrendo aí com dores nas pernas, atenção, você que sofre de mal-estar, não está bem com a saúde, vamos parar de sofrer, isso? Vamos parar de sofrer agora, não é, Edson? Wilson, eu tenho uma dica especial para você que sofre com má circulação, dores nas pernas, inchaço de pernas e pés. Fez o exame do colesterol, deu lá em cima, precisa controlar o colesterol. A pressão está muito alta, está com dificuldade, então você vai ligar agora 0800-942-0455. O número está aparecendo aqui, ó, 0800-942-0455. Vai pedir o seu V500, o puro extrato da semente de uva, que também ajuda no controle da glicemia. Para você que é diabético, tem inchaço de pernas e pés, aquelas rachaduras nos pés, no calcanhar, às vezes você não consegue fazer uma caminhada, não consegue fazer uma atividade física, está ganhando peso muito rápido, liga lá, conheça o V500, o puro extrato da semente de uva. Se falar que está ouvindo no seu programa, Nilson, compra 2 potes, leva mais 2 potes de presente. São 4 meses de tratamento para você revolucionar a sua saúde e a sua qualidade de vida. O V500. Anotou o telefone? 0800-942-0455. Comprou 2 potes, leva mais 2 potes de presente. Não perde essa oportunidade, não. Liga lá. 0800-942-0455. É isso aí, pra que sofrer, né? Vamos mudar de vida, né? Sofrimento jamais. Olha, nós estamos aqui apoiando, ajudando, né, o grupo Amigos da Alegria. Vem aí a Pizza da Alegria, dia 10 de julho. Atenção, já faça a sua
Encomenda a sua reserva, pizza de calabresa, mussarela americana, frango com catupiry, abobrinha frita no azeite. É uma delícia, hein? Uma delícia. Já comeu a abobrinha frita no azeite? Puxa vida, aí nesse friozinho, né? Vai que vai. E tudo isso para ajudar o nosso amigo aí, o Wesley. Ele é cadeirante e ele precisa trocar a cadeira dele. Ele precisa, a família, né, quer dar de presente para ele, porque o mês que vem é aniversário do Wesley. É uma cadeira motorizada, uma cadeira de rodas, tá? Então, faça a sua encomenda através do telefone que está aparecendo aí no seu vídeo, 991-447123. A entrega será no dia 10 de julho, dia 10 do mês que vem, lá na Casa de Maria, viu? Então, vamos lá, faça a sua boa ação também. Ajude ao Wesley, dê esse presente para ele. Entre lá, mande um zap e adquira aí o sabor preferido aí da sua família. Olha, neste final de semana, nós tivemos aí a marca de 500 mil de pessoas que deixaram fatalmente o Brasil. Né? Com essa vacinação lenta e a baixa, inclusive, adesão às medidas de isolamento social e sem políticas nacionais de testagem em massa, o Brasil atingiu no sábado 500 mil de mortes pela Covid-19. 500 mil. 500 mil de vidas que já não estão mais aqui entre nós. Isso são dados divulgados até pelos veículos de imprensa. O país viu a pandemia crescer tão rápido e apenas neste ano registrou o maior número de mortes pela doença entre todas as nações do mundo. O distanciamento social entre as pessoas, que é um dos pilares do controle do coronavírus. Mas o Brasil nunca conseguiu de fato implementar essa medida. Prestamos nossa solidariedade a cada pai, mãe, amigos e parentes que perderam seus entes queridos. Dos 5.570 municípios do Brasil, só 49 têm mais de 500 mil habitantes. Quer dizer, o número de pessoas que perderam a vida para a Covid é maior do que a população de 99% das cidades brasileiras. O ritmo de mortes acelerou de forma incontrolável este ano. Por isso que nós ressaltamos aqui a importância do distanciamento social. Por isso que nós ressaltamos a importância da higienização, do uso do álcool em gel. É por isso que nós ressaltamos aqui a importância do uso da máscara. Use máscara, sim. Por isso que nós ressaltamos aqui a importância da vacina para todos os brasileiros. Cuide de quem você ama. É um momento de muita reflexão e de muita responsabilidade. Como nós sempre dissemos aqui, o Jornal da TV SB Notícias, não é um momento para festas, não é um momento de nenhuma comemoração. É um momento de muita conscientização. Boa semana, Brasil!